Contraband Police é uma ficção. O jogo é inspirado na realidade, mas qualquer semelhança não autorizada com eventos reais ou pessoas reais, vivas ou mortas, é mera coincidência. A história, nomes, personagens locais foram descritos pelo criador, fim de entretenimento. Cruzamento da fronteira de Karikatka, 16/4/81. Eita! Ah, eu posso olhar pro lado, né? Já, aqui nós já tá jogando. Área restrita, posto fronteiro. Ok, chegamos. E. Caralho, tipo, a voz da consciência. É o Boninho, né? Falando. Ah, tab. Tá, veículos, exploração, verificação de documentos. Eu preciso ler? Nossa, eu acho que é melhor ler essa parte aqui. Para atravessar a fronteira, o motorista deve ter um conjunto completo de documentos válidos. Você pode comparar automaticamente os campos selecionados ao custo dos campos de percepção. Regenere-os descansando em seu alojamento. Erros na papelada impedem a entrada no país. Seria difícil de marcá-los no relatório. Porra, esse aqui... Caramba, cara. O que acabou? Acaristão, República do Acaristão. Legal. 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 É isso. Tamo pronto. Já tamo pronto pro nosso primeiro dia de trabalho. Beleza. Pode entrar, camarada. Parou, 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 parou. Ricardo, saiu outro documento. Tá. Passluzzi automatici comparano instrumento identidade do cidadão Elis Grigoriechetti. Tá certo. Acho que é aprovado, né? Aprovado. Não vai dar nada. Adeus, camarada. Legal, né? Legal. Olha o carrinho dele, olha o carrinho dele. É nóia, hein? Tá com cara de nóia, velho. Tá com documento. Deixa eu ver isso aqui. Tem a foto. Tá sem o bigode, hein? E esse bigode aí, hein? E esse bigode? Tá vencido? Janeiro, fevereiro... Ah, eu devolvo pra ele e nego, né? Acho que é isso. Falar com ele... A inspeção foi concluída, negado. Aquele abraço. Da mala? Não, porque o caralho, velho. Vamos, vai embora. Tá vendo? Decisão assertiva, ó. Ó, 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 ó. Aqui, e o aerofólio? E o aerofólio? Pra segurar o carro. Ué, tá faltando uma parte do carro aí, né? Irja, Saui. Passaporte 86284A7Z. Tamo rápido. 3 de agosto de 81. Tá? Razão turismo. Ó, tá ok. Tá ok. Tá aí, ó. Aprovado. Pode ir. A cara está em aí, cá. Aí, tá aí. Finalmente o caralho também, né? Porra, tô fazendo trabalho, porra. Ficou 10 minutos na fila, bicho. Isso aí nunca foi pros Estados Unidos. Bom, avaliação bom. Aí, ó. Não, tá tudo certo. Agora você pode ir pro seu apartamento, descanso merecido. Beleza. Caralho, olha o nosso apartamento, hein? Olha o nosso apartamento. Olha o nosso apartamento. Entrou. Aí, tem um cigarrinho. Caramba. Primeiro veículo para a... Opa, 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 opa. Tem cara de 40 anos. Sai do veículo. Pra começar, sai do veículo. Marca de cobra. Olha aí, ó. Olha a marca da cobra aí, hein? Você pode encontrar contrabando nesses locais. Você fica paradinho aí, viu? Senão, ó. Ó, ó. Ah. Eita! É coca! Olha aí! Olha aí! Aí, olha aí, camarada. Pneu. Peraí, vamos abrir agora. Agora, velho. Agora é a malha fina, né? Agora é a malha fina. Escapou. Opa, ó a coca aí, ó. Olha a coca aí, porra. A cara do gola. Dá esse documento. Sabe que será está? Cara, é, pegar os documentos. É, se fosse só pelos documentos, tava de boa, né? Tava de boa. Pena que não é. Pena que não é. Você tá preso, meu amigo. Se é, bravo, velho. Olha lá. O camarada aí tá preso, porra.
Aí, inspeção perfeita. Cara, já zeramos. Já zeramos. Já zeramos. Essa musiquinha, já sai do veículo, sai do veículo. Já chega, abre a porta. É, essa é a nossa rotina aqui. Inspeção de rotina, camarada. Dá os documentos. Zion Korolov. Cara, tranquilo, né? Ele tem 40 anos. Nascido em 41. 81 tem exatos 40 anos, né? E o que, que a gente tem aqui, ó? Um dos nossos informantes da gangue obteve informação velha sobre o caído da minha cabeça. Tá. Coincide. Senhor, se afaste do veículo. Se afaste do veículo. Não há nada ilegal, caralho. Aí. Não, pega esse dinheiro. A gente vai com... Primeiro vamos ver quanto que tem de droga. Pra depois ver se, né, o quanto... Caramba, hein? Cara, opa. Toma, porra. Daí, ó. É mais... Agora ficou mais caro. Agora o bagulho ficou mais caro, concorda? E aí? É até 350 mesmo que você vai oferecer? Agora ele reparou que acabou. Opa. Pare com isso, cara. Aí, porra. Aí, ó, caindo toda a droga do bagulho, cara. Tá recheado, velho, tá recheado. Você viu que ele já tá abalado. Aquele rolê lá dos 350 lá, você viu que, né? Aqui foi na maldade mesmo. Você tá preso, porra. Vamos guardar. Oi, olha! Caramba, velho. O cara era o Pablo Escobar, bicho. Então, ó. Os vagabundo tá aí, armazém. Eita, ó, nevou, né? Ó, caramba, quem sabe, sabe, velho. Quem sabe, sabe. Caralho, velho. Parou. Aí, ó, acidente aqui, cara. Tá tudo bem? Ué. Cara, motorista do caminhão, não vou mandar descer, não, velho. Vamos falar com ele. Subir aqui. Agora, vamos listar. Fogão a gás, 3. 1, 2... Não. 2, 3. 3 fogão a gás. Geladeira. 1, 2. Detergente, 1. Detergente aqui, ó. 1. Vaso sanitário, 1. Barril de gasolina, 1. Cimento, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Aparentemente, alguém tá contrabandeando cimento. Será que é cimento esse pó aqui? Será que é só cimento? Então, aí é que tá, hein, rapaziada. Vamos lá, ó. Aí é que tá, velho. Ele tá com 2 cimento a mais, né, velho? Eu acho que, cara... Será que a gente não alivia, velho? Não tá parecendo que ele é trabalhador, velho? Cara, eu acho assim, ó. A gente também não pode aliviar de graça. Vamos meter a faca. É cimento mesmo, velho. Ó, ele tem 10. Ele falou 8, correto? Cara, a gente vai inspecionar 2. E aí é uma justiça do Salomão, tá ligado? A gente inspecionou um de lá. É, aí, pronto. Agora ele tem 8. Tá tudo certo com ele. Eu acho que ficou um bagulho meio justo, tá ligado, velho? Tá liberado, humilde. Né? Aí, legal. Ué, ficou pá ainda, cara? Você ficou pá? Ué, como assim, cara? Muito ruim? Acabou a brincadeira, velho. Acabou a brincadeira, agora o negócio vai ficar louco, tá ligado? Já chegou o paz e amor. Agora, cara, mano, alguém vai pagar a conta. Primeiramente, sai da p*** do veículo. Ele é do substância inflamável 4, barril de pepinos.
Um. Tá. Cara, agora... Olha aí, não era apenas, não eram apenas pepinos, né? É aí. Tá aí, velho. Tá aí, quero mais, me dá mais aí. Aí, caramba, velho. Cara, ué, beleza. Não vou nem falar muito, tá em cana. Tá em cana. Mó treta, né? Aí, ó, aí. Tá vendo? Deixa eu falar com você. Tá. Deixa eu ver aqui. É, pacote. Ué! Eu tô em choque. Ué! Ele foi pra direita ou esquerda? Nossa, aqui acabou, rapaziada. Nossa, cara. Derrota. É agora, hein, rapaziada. É agora, ó. É agora. Já vamos ficar aqui, ó. Já vamos ficar... Caramba, tem que ter o olho em mil coisas, velho. Resumo da auditoria. Inspeção perfeita. Documento. Parou. Ah! Caralho, velho. Ele foi pra esquerda. Ah, parar o fugitivo não dá, cara. Não dá. Parou. Não, eu tô na bota. Ué, a gente tava indo bem. Aqui acabou pra você, amigão. Aqui acabou pra você. Otlixo! Aqui acabou pra você. Hã? Caralho, velho. Olha. É, você viu? Ó quem voltou. Pai chatíssimo na direção, viu? Chatíssimo. A vida mede sua resistência. Esse beat pra mim é minha residência. Por isso eu tenho essa competência. Autoestima é bem mais que só vestimenta. Eu não quero estar em evidência. Isso gera inveja em quem não pensa. A vitória é sempre consequência. Entendo o processo e o vence. Só fica meu som, então não esqueça isso aqui quando eu for.